Meu Deus, o que aconteceu na cidade? Quase que eu morro. Mas saber que eu tô vivo. Corre, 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 corre. Ai, não. Oxi. Oxi, oxi, oxi. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ai. A cidade de quem tá muito segura. Eu vi que uma bomba atômica que veio do céu explodiu toda a cidade. É. Toda não. Tem uma base aqui. Tem um rádio. Um negócio aqui que não tem nada. 2 TV. Umas caixas. Um vaso. 3 cactos ganharam vida. Eu não sei se tem mais cactos. Pega minha pistola. Matar eles. Mata. Deixa eu matar eles. Eu vou matar. Meu Deus, meu Deus, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Sai, sai. Só falta esse aqui. Talvez escorpião? Não. Pera aí. Ai, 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 ai. Pronto. Tem um escorpião aqui. Cadê outro escorpião? Tá aqui. Vou entrar na base. Vou entrar na base. Corre, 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 corre. Ai. Fecha. Pronto. Tô seguro. O cacto caiu aqui. Será que as outras pessoas estão vivas ou estão mortas? Na verdade, essa base eu nem preciso. Eu encontrei. Mas posso ficar nos altos. Peraí. Ai. Peraí. Pronto. Vou gravar esse momento. Quer dizer, eu já tava gravando. Eu vou sair da cidade de Chicken e vou morar em outra cidade. Eu vou morar na cidade dos pandas ou dos gatos? Vou dar dos gatos. Tem panda lá também. E ela também foi explodida. Quer dizer, a do panda que foi... A cidade dos pandas que foi explodida. Mas dos gatos não. Vou pra lá. Vou procurar um helicóptero. Peraí, deixa eu explorar aqui. Achei gasolina. Vou guardar. Pronto. Vi aqui. E aqui e... Vou procurar mais. Tinha um helicóptero. Agora é só botar gasolina nele. Deixa eu ver se ele já tá com gasolina. Não tá. Vou botar. Peraí. Aqui. Agora é só botar. Pronto. Agora é só entrar.